Olá, olá, minha gente. Programa daqueles hoje que a gente dá prazer de fazer. Prazer porque eu estou mais do que numa pousada. Eu estou numa cidade e a cidade se chama Pequena Tiradentes. Estou com a Vanilce, Vanilce Barbosa, ela que é precursora aqui em Tiradentes. Estamos aqui felizes com a presença de vocês, tá? Nós estamos com o festival, né? O Encontro à Mesa, que é o jazz, que aconteceu sexta-feira. E hoje tem um jantar com o nosso chefe maravilhoso, Ivo Farias. Você começou essa história de hotelaria, por acaso, salvo engano, você vendia, como todo mundo vendia aqui em Tiradentes, vendia tipo artesanato, não era isso? Você vendia na praça? Pequena Tiradentes é um dos resultados daquele esforço que foi feito lá no princípio, 20 anos atrás. Tiradentes recebíamos 30 ônibus, o quê? 99, recebia 30 ônibus que circulava na cidade e não ficava na cidade. Por quê? Não tinha hotéis, não tinha restaurantes. Então, eles faziam os monumentos e iam embora. O que que nós aproveitava a oportunidade? Levávamos nossa bijuteria, entrávamos no ônibus, nós tínhamos uma barraquinha, carregava para a rua, eu e mais outras pessoas. Na ocasião, devido a não ter restaurante e havia uma demanda, o que que nós fazíamos? Corríamos, levava ônibus, a gente ficava amigo do pessoal, a gente levava o pessoal para casa, fazia um lanche, fazia, vendia nosso produto, olha o pessoal, que era bijuteria. Belzonte, coisa de louco aí. E aí, Aí nós trabalhávamos, era assim, era o dia a dia vencendo, tá? Então nós trabalhávamos, no princípio, aproveitamos essa oportunidade, levávamos essa bijuteria para grandes capitais, tá? Fizemos São Paulo, Goiânia, Salvador, porque nós não tínhamos turismo fixo aqui. E daí que veio a história? Veio a história. Qual que é a história? Quando surgiu gastronomia na cidade, tem demanda. Eu tinha esse terreno, esse lote, sem sonhos, construímos aqui a Pequena Tiradentes. Foi numa oportunidade da gastronomia. Bem, eu continuo aqui na rua Pequena Tiradentes, dentro da Pequena Tiradentes. Estou com a Vanilce aqui. Vocês estão vendo aí uns salões que o Felipe mostrou. São salões de festa, que são vários salões aqui, não é isso? Com certeza. Fizemos salões, uma necessidade, né, dos eventos que está acontecendo aqui. Casamento, congressos. E todos os salões, hoje, eles são montados com móveis de venda, da qual transforma em evento. Nós estamos disponíveis a isso. Não posso deixar de ressaltar também que o café da manhã está em obras aqui. Não vou nem mostrar, não, que obras é obra. Mas funcionava dentro da casa dela. E agora ele vai ser deslocado para um espaço também adequado aqui, né? Teve o tempo, né, gente? Nós estamos fazendo aqui, desde que começamos a construir, estamos construindo salões. Há quantos anos? 20 anos? Desde 1999 fizemos o primeiro buraquinho aqui para construir. Então, daí em diante, nós não paramos. Hoje são quantos quartos? Hoje nós estamos com 62 e casas, né? Que é muito chique, nós temos casas para alugar, maravilhosas. Tá. Agora, aqui é o seu DNA mesmo, porque aqui é o sangue aqui de negócio mesmo, né? Então, esse entendimento, nós fizemos salões para festa, mas como que faz? Tem a venda, né? A venda vem primeiro que o hotel, eu amo vender. Então, vem comigo, que você vai ver aqui ele agora, mobiliário... Ele compra o enxoval da casa dele, quiser montar a casa, nós estamos tudo aqui. Mas mobiliário, madeira, tudo, tá? Tudo, fabricação própria, própria, tá? Daqui. Janelas, alvenaria... Luminárias maravilhosas. De ferro, fazemos aqui. Tudo aqui da região? Fazemos aqui, produzimos aqui, tá? Chega junto, vem comigo. Mais uma vez aqui, emprestando o seu talento, porque nós merecemos, né? Não é isso? Prazer. Hoje é um festim, né? Um festim pequeno, 130 pessoas. Acho que é um trabalho que eu gosto de fazer. Tiradentes é uma cidade que eu amo. Amo. Então, estou aí com a minha equipe. 130 convidados da Pequena Tiradentes. Fazer um jantar com 5 tempos. São harmonizações, né? Com bons vinhos. Harmonizado com bons vinhos, que você vai provar, depois você vai falar comigo se estava bom ou não. Eu mereço, né? Mas a base hoje aqui, vamos dar só uma aguinha na boca ali. Olha, para iniciar, nós temos aqui um camarão com um pesto de abacate.
né? Ervilha wasabi e pão gaufrete. Depois, na sequência, teremos um passado de três funghi com ovo perfeito, crocante de Parma e bifum. Na sequência, entra um peixe com molho piatan, um peixe estufado e agrião e um purê de batata de banana da terra. E como principal, uma carne de boi, que vai ser um filé, guarnecido com um tagliatelle de pupunha e uma massa a carbonara junto e um molho de vinho. Parabéns, não vou te atrapalhar mais não. A turma está entrando aqui, ó. Se der aqui, ó, quem que é? Os assistentes. Dá uma viradinha ali, dá uma palhinha ali, ó. Olha lá, vira lá, vira lá. Vira lá, olha lá. Vira pra lá, olha lá. Aí, salve! O Gildo aqui está fazendo aqui essa degustação aqui de queijo. São queijos de onde? Jussara, Goiás, Paulo. É. São queijos produzidos específicos da raça Gia. É uma raça que é paixão, na realidade, né? Que nós temos não só pela raça, mas pelos queijos também. E a dupla dinâmica aí, como é que é? Como é que atua? Meu nome é Gabriela Pavão e a gente está produzindo e tentando agradar o paladar, né, de todos. Para harmonizar aqui com o meu vinho aqui, me sugere aqui três pratas, treta da raça Gia. Esse. Aqui é um queijo de 6 meses de cura no curry. É um queijo curado. Tá. Só que ele é harmonizado com o curry. E no caso, para o espumante e para o vinho, ele é um espetáculo. Espetáculo. Mais dois aí, vamos. A gente tem o meia cura no curry. Esse queijo foi um queijo que eu produzi ele específico para a Gabriela quando eu participei no meu primeiro evento. Gabriela daqui. Gabriela, que é a dona da pousada, Pequena Tiradentes, para uma degustação com espumante. E o pessoal adorou e a partir de lá eu sempre trago ele. Essa mussarela é feita especialmente na fazenda, uma receita da família. E ela é uma mussarela diferente da mussarela tradicional, né? Por que o Gia, ele dá um paladar a mais aí, agrega? O Gira é um gado de raça zebuína, né? E o leite dele é muito propício para fazer esses queijos, né? Hoje aqui está bem harmonizado. Hoje está tudo bem servido. Os queijos curados são ideais para tomar com vinho, né? A bebida destilada. Faz um favor para mim, segura aqui. Eu vou fazer agora algo mais do que trabalhar. Saúde! Saúde! Saúde. Carolina, o que passa aqui? Dá uma leitura para mim dessa beleza. Abacate com tomate? É um abacate com vinagrete, que a gente está servindo aí para o pessoal, né, de antepasto. E já foi uma bandeja dessa, foi lá repor. Meu Santa Fé é o da Savassi, estou esperando todo mundo lá para experimentar. Obrigado, garota. Parabéns. Obrigado. Obrigado. Fragando aqui Carol e Lorena em plena degustação aqui. Maravilhosa. Que tal? Maravilhosa. Tem uma novidade aqui, ó, sensacional. Você tem um melzinho aí. Tem um melzinho que a gente tira na hora. Muito bom, perfeito. Com queijo, combinação perfeita. Abelhinha, então, para dentista, então, é ótimo, né? Não, a Pequena Tiradentes arrasou. Os jazz hoje está fantástico. E a mesa também está espetacular. Agora, Gabi, falou que você é habituê aqui, porque você não perde uma. Como é que é essa história? Por quê? Aqui é romântico? O que é? A terceira vez que eu venho e cada ano se supera. Como você aconselha, então? Não, venha para o Encontro à Mesa, espetacular. Vai ganhar um cachê da Gabi hoje! Thank you.
enfim, a Gabi. Gabi, conversamos com Mama, já contextualizou essa pequena, grande obra, né? Toda a trajetória dela. E filha de peixe, peixinha. E você está aqui lado a lado, cuidando do marketing, das vendas, né? E hoje a gente vê aqui um sucesso exatamente desse festim, né? Mas já falei com o Ivo aí também. Mas eu queria que você situasse aqui acomodações, a qualificação do atendimento, o aconchego, um pouquinho desse lado aqui também. Bom, então, eu acho que agora a gente tem esse grande desafio, né, de manter os nossos clientes, fidelizar cada vez mais o cliente que vem aqui desde que minha mãe abriu a pousada, de cuidar dele. E para isso, além da pousada ser dinâmica, porque a gente está sempre reformando, sempre fazendo novas obras, novas suítes. Além dessas novas obras, a gente tem feito uns grandes... E, na verdade, são pequenos eventos exclusivos. Esse, especificamente, tem um nome qualquer. Que ele chama Encontro à Mesa. E a gente traz, por exemplo, sempre algum chefe premiado para vir cozinhar. Esse específico, a gente tem o Ivo Faria cozinhando hoje. Ontem, por exemplo, a gente teve o jazz, massagem. Enfim, a gente quer cada vez mais gerar experiências, assim, potencializar aquilo que a gente já tem, que é bom. Agora, em agosto, festival... gastronômico, temos aí também uma atração especial. Então, no festival a gente está trazendo junto com o Ivo um chefe italiano, que vai ser uma noite maravilhosa, vai ser um festinho. Segredo o nome ainda? Ainda sim, em breve. Em breve. Bem, em breve também vamos ter aqui um anexo aqui, né? Que é aqui um hotel aqui fantástico aqui do lado, é um spa, não é isso? Como é que ele chama? Então, e é o agregado? É Pousada dos Inconfidentes, é a nossa nova aquisição, e é uma pousada mais exclusiva, mais para casais, e agregada com um grande spa que Tiradentes merece, os nossos clientes merecem. Então a gente tem falado sempre que a gente é uma pousada, mas com estrutura de hotel. Bem, e... tão grande como a pequena Tiradentes, a nossa Tiradentes, né? Com várias atrações também gastronômicas, e, enfim, é uma alegria vir aqui com esse aconchego na Serra de São José. É tudo de bom e vale a pena você escalar, eu já fiz esse filme, conheço, é tudo de bom aqui. Chega junto, vale a pena, www.pequenatiradentes.com.br.